Olá pessoal, tudo bom com vocês? Quero compartilhar com vocês essa lindeza que abriram hoje. Olha, gente, que coisa mais linda, gente. É a flor da Dama da Noite. Eu ganhei essa Dama da Noite da minha amiga Nilza. E é a terceira vez que ela tá florindo, mas as outras vezes eu nunca consegui pegar ela aberta. Sempre assim eu perdi, né, a floração. Mas hoje à tarde eu vi, né, que ia abrir e eu fiquei esperando abrir. Olha, gente, que coisa mais linda, gente. E o perfume que tá aqui, o perfume é incrível, incrível. Olha, abriu três de uma vez. Olha que coisa mais linda, gente. Sério mesmo, gente, que flor mais linda. Mais perfeita, gente. Olha que perfeição, gente. Nossa, eu tô assim. Olha que linda, gente. Perfeita, perfeita, perfeita. Olha, gente. Ai, que perfume maravilhoso. Olha, gente, que encanto. Tô gravando agora à noite porque amanhã cedo ela já amanhece fechada, né? Então tem que gravar agora à noite. Ai, gente, tô apaixonada. E aqui tá tempo de chuva, com certeza vai chover à noite, então amanhã ela já vai estar bem, bem fechada e bem feia, né? Porque chover, olha que linda, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa lindeza. Um beijo enorme no coração de todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.